were coming, my child. Indeed, I felt your presence. Eu não vou mentir, essa parte é muito tosca, mas muito boa. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Vamos Jogar Giant Citizen Kabuto aqui para Elite Clássicos. Meu nome é o Englandower. E no episódio de hoje, eu não... Como sempre, eu não faço ideia do que vai acontecer. Deixa eu pegar uma arma melee, vai. Ah, é verdade, a arma melee era forte pra caramba. E infelizmente eu não tenho tempo de legendar hoje, tá? Foi mal. Então vamos sem legenda, mas vamos pelo menos umas duas missões porque vai ser divertido. Pelo menos esse é o intuito. Tá, então, né? Deixa eu ver, meus objetivos de missão. Vou começar a missão atual. Tá, como é que eu vou pela Gateway with Red Lair? Ah, não, tá. Isso não significa que eu tenho que passar pela luz vermelha especificamente. Eu tenho que seguir pelo portalzinho, né? Ou seja, vai seguindo nessa direção, amigo. Essa direção vai ser bonita. Ah, tá, ok. Então vamos lá. Ah, é verdade, a Delfinada, eu esqueci. Não tem fucking Piranhas dessa vez. Tem muitos Reapers, mas... Tá, causa um daninho legal. Isso, entretanto, não. Adoro quando o bicho fica invisível. Uou! Mano, essa cimitarra dela é muito OP. E desaparece. Caramba, ela praticamente a Saber. Altas magias. E uma espada que desaparece, que é invisível. Super fantástico. Ela me parece ser mais resistente que os mechs também. Né, mas isso talvez seja só impressão. Eu não faço ideia, esse jogo é estranho. Ele continua estranho. Nisso ele não mudou. Tá. Agora... Aqui tem nada, provavelmente deve ser na água. Pra, olha, mecânica de cura. A cura. Nossa, ela pode dar esse boost. Que da hora. É muito trouxa essa animação. Pera aí, o que aconteceu? Por que eu fui jogado pra fora? Jibs. Caraca, o olho dela desaparece, meu Deus! Eu adoro esses jogos com bugs gráficos. Ou você sabe que se você colocasse um patch, dava pra arrumar, né? Sim, eu sei, mas... Bug gráfico é tão mais engraçado. Porque ele não afeta tanto, assim, a jogabilidade. E me faz achar que eu tô entrando numa outra dimensão. O que é divertido, sabe? Às vezes você... É bom que você entre numa outra dimensão, porque as coisas às vezes podem ser tão maçantes, tão... Blé. É, principalmente no final de ano, que todo mundo quer resolver tudo, todo mundo acha que... Ah não, eu preciso disso pra ontem. Por que você não me passou isso ontem, então? Seu maldito. Ah, porque eu esqueci, ah, porque isso tava na minha mesa acumulando pó, ah, porque não sei o que, ah, tá bom, vai. Ok, só vamos. Vamos... arrumar para ninguém ficar com excesso de trabalho, se possível. Se não for possível, lastimo, né? E fala, olha, não dá, você devia ter mandado antes. Lastimo. Que é o jeito muito polido de dizer, se fode aí, nerdão. Tá, cadê o Ian? Ele não está aqui, o Ian estava aqui até que ele desapareceu. Ah, tá! Eu tenho que me guiar pelas sombras. Turn, I shall now give you the bubble spell. Now, follow the light to the next entrance and return another smarty. Tá.
Use the bubble spell to capture smarties from a distance. Aperta o botão 1. Shift. Tá. Vamos lá. Reaper Control Configuration. Select spell. Left shift. Select spell backward. Select spell forward. Drop select spell. Eu posso dropar o negócio? Cast spell. Ué. Por que que o espaço não tá castando spell? Casto spell! Sei lá. Mas eu vou acabar achando um botão pra isso. Não tem pressa. Tá, com os mechs estava muito divertido atirar nas coisas, mas bater nelas com uma cimitarra e dar jibs da mesma forma é muito divertido. Eu não achei que esse jogo pudesse me surpreender ainda um pouco mais. Mas ele surpreendeu, então beleza. E eu posso destruir a torre de pedra com uma cimitarra. Yes! Ok, mas vamos voltar, deixa eu ver. Cast spell. Spacebar. Tá, give health. Reaper skies right. Tá, isso aqui ainda funciona. Eu provavelmente vou ter que descobrir na unha. Tudo bem. E essa música toda dramática aí? Aquilo é uma barracks. É uma pena que não dá pra usar isso como metralhadora. Valeu. Opa, queda. Preciso, aliás. Esse jogo ainda me estimula muito a jogar de longe, não de perto. Mas não vou mentir que chegar nas coisas e bater com uma cimitarra é muito legal. Tá, ok, eu preciso sair agora. Que não dá pra pular, mas vamos pra água. Pronto. Agora eu espero. Um bom tempo. Não, isso não segue uma regra tipo Dungeon Siege. Se eu não posso ver, eu posso passar por. Saca? Se não posso ver, não existe. Mas infelizmente não é assim. Ok. Barracks destruída. Agora eu espero. Vem me pegar! Vem aqui pra água, salafrário! Lá, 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 lá. Dia bonito, não, gente? Céu azul agradável, umas nuvens meio coloridas, muito tiro, porrada e bomba comendo solto atrás da gente. Tudo está como deveria estar. Ok, morreu mais um. Vem cá! Essa animação do arquinho é muito ruim, cara.
Tô quase achando um ritmo do semi-alto desse arquinho. Aê, achei meu ritmo. Nice. Vamos ver, ali me parece ter uma loja. Eu quero. Talvez o feitiço de bolha seja só para capturar os smarts. Quem ainda está me atirando? Tá bom. Posso dropar. Pera, não, eu dropei meu feitiço! Eu quero de volta, pera aí! Pera, eu tenho. Como assim eu posso dar shop por spells? Quê? Oi? Cadê meu feitiço de bolha? Tá, cluster, health pool. Eu queria, na verdade. Era G que dropava minha arma? Deixa eu ver. Eu lembro que era K para os Max, mas eu não posso dropar. Deixa eu ver. Disciple Map. Chat All. Party House Item. Special Camera. Flare Give Health. Ah tá. J. Eu pego mais um Hellfire Bowl. Aí eu vejo. Tá, 35. Beleza. O que se faz? Nada. O que se faz? Gostei desse feitiço. Tudo que explode coisas é bom no meu livro. Ainda é confuso. O que nesse jogo não é? Smart tá ali. Ah, eu vou na unha mesmo. Eu não preciso das suas bolhas. Eu tenho uma Reaper independente com acesso a armas. E feitiços que explodem. Cara, esse jogo ainda é muito estranho, né? Eu sei que eu falo isso em todos os episódios, mas cada vez ele me surpreende mais. Eu não sei o que tirar disso aqui. Cara, se não der certo a primeira vez, use uma cimitarra. Diga que eu posso chegar ali e pegar a Smart. Ótimo. Ótimo. Vem comigo. Afinal, eu dropei meu feitiço e eu não sei pra onde ele foi parar. Tá, ok. Agora eu tenho que virar e falar, o bug gráfico está me atrapalhando, porque eu não sei pra onde foi meu feitiço. Ou se ele simplesmente desaparece. X. Instala aí o patch, crianças. É melhor. Eu que gosto de sofrer um pouco à toa. Tá, tem um cooldown bugadinho, loja. Cara, essa cimitarra é legal, foi mal. Uou! Nossa, é uma porrada pra árvore. Pra árvores um pouco maiores algumas. Que muito maneiro. Toma aqui. Ah, yes, you are mastering your powers well. You have now earned the greatest of Reaper abilities, the power to turn on the next light. It will lead.
lead you to me and your final challenge. Final challenge, parece interessante. Tá. Qual é o turbo? Tá, eu acho que esse é o turbo. Ele já era clones mesmo, mas tá tudo bem, né? Eu acho. Isso aqui ainda causa dano, eu acho. Deixa eu adivinhar, como eu gastei o turbo, eu tenho que esperar o cooldown, né? Bonito. Tá bom, vamos ver se eu consigo um outro caminho. Né, já que eu... Ah, acabei de ganhar, quero testar, né? Ah, é isso, ah, tá. Não é um teleporte, é um turbo. Ah, que é efetivamente um teleporte. Ah. Ok, né? É, vai ser uma volta demorada. E aí, gente, dia bonito? Oh, pergunta muito idiota. Será que eu consigo estourar a pedra com a minha cimitarra? Deixa eu me verificar. Não, a pedra não tem barra de vida, então ela não pode ser estourada com a cimitarra. Mas a árvore pode. Eu adoro coisa desaparecendo em jogo. Vai chegar uma hora que isso vai me atrapalhar, mas... É engraçado, realmente, me faz sentir que eu tô num outro universo, outra dimensão. Tá, a luz vermelha ficava na lojinha, imaginei. Aí eu vou fazer o quê? Passar entre as coisas? Provavelmente. Não, deixa eu subir! Ah! Ah! É, o Ian está ali, então... Vejamos. Teleport, shrink, cluster. Tá. Eu ganhei um. Ok. Funciona. Gera clones. Eu não faço ideia do porquê. Mas funciona. Eu preciso de uma outra carga. Tá bem. Tá porra! Oh, e esse dano, cara? Pera aí! Meio difícil acertar quando eu não posso guiar meu alvo. Tomou algum dano? Volta! Why? Why? Se eu sair desse campo temporal, eu posso? Posso. Ok. Como é que você consegue castar 20 mil feitiços e eu não consigo castar teleporte? Você está em chamas. Agradeço a informação, eu não teria percebido de outra maneira. Posso teleportar agora, por favor? Não. Cara, temos um problema. Como é que eu regenero meu teleporte?
Wait. Ah! Nossa, agora eu entendi. O turbo é a minha barra verde. Tem algum lugar com água? Tem. E eu só posso gastar uma certa quantidade de turbo por vez. Aqui tem água, vou ficar aqui. Tá, então bubble, teleport. Eu não sei como esse jogo funciona. Socorro. Realmente acho que eu deveria ter seguido a recomendação da Postal Girl e, tipo, jogue multiplayer primeiro pra aprender os comandos. É que é tão mais legal jogar o single player e bugar um pouquinho. Quero. Saúde. Oi, ó. Tá, e aí? O que você quer que eu faça contigo? Ah, acho que eu não vou ficar aqui pra ver essa barracks não. Tchau, gente. Tchau, gente. Ok, eu morri. Vejo vocês quando chegar nessa parte de novo. You are on the threshold of becoming a true reaper, my child. I want you to walk into the very heart of that reaper camp while reciting my samurai peace mantra. No matter how evil the reaper guards are, when confronted with this mantra, they can do you no harm. Why, how do you think I've been able to live with them, my peaceful neighbors? Xian, what are they doing to your home? Bastards! They lied again! I wasn't meaning to give you such a powerful spell just yet, but take it! I want to see you burn them all crisp. Come on. Hello. Ok. Tá, vamos lá, gente. Coisas que eu descobri sobre o turbo. Depende da distância que você colocar. E você meio que vai ser teletransportado pra lá. Estando verde, você consegue chegar até o ponto. E isso gasta proporcionalmente o quanto você está viajando. Claro, não é legal ficar preso em feitiços temporais, mas... Ah, magia é forte nesse jogo. Isso eu também aprendi. O turbo ele parece uma merda se você colocar uma distância muito curta. Porque aí ele não vai ser aproveitado do jeito que ele... deveria ser. Então, alguma coisa sobre o turbo eu aprendi. Oh, porra. Se eu cair na água, não estou mais em chamas. E eu recupero meu HP que eu vou precisar, na moral. Tchau! Magia dói, gente. Magia dói muito. Olha lá também, nada de costas. Nesse acelerado. Nice! Só mágico ou uma cimitarra pode derrotar mágica. Que é bom saber. Arr!
Ok, vamos recuperar o HP. É meio lerdo, mas funciona. Pronto. Agora... Sim, eu posso castar... Tá, o feitiço não vai exatamente pra onde eu achei que ele ia. Mas tranquilo. Pouco de saúde. Mais saúde. Quero. E para o último, que não acertou nada, tudo bem, vai a cimitarra mesmo. Olha, eu não queimei todo mundo, eu fiz um negócio um pouco mais pessoal. Sometimes, but how would you know? You know nothing of her cruelty. My dear, fate's winds brought you here today for a reason. For I, Yan the Samurai Smarty, knew your mother. Indeed, you were very much in love. Oh, my dear girl, I have been meaning to tell you this. Sério? Oh my God. Yes, it's true. I am your father. No, don't say it. What? Must. I am... Wait! Your father. Yes, I know I should have told you. Yes, I see the resemblance too. Come, save your tears for me. Embrace me. But my mother, Queen Sappho... She created me from the four elements. She wanted me to be the purest form of Sea Reaper. The evil queen, Sappho? Isn't your mother Sandra Myrtle from Chilchuck Island? No. Oh. Well, then forget what I just said about me being your father. Oh, thank God I found you. It is written that you, Yan, are the only smarty who knows the way to my mother's secret fortress. Oh, yes, you could have mentioned that earlier. Would have saved me a world of embarrassment. Shall we go then? Eu acho que não precisa de legenda porque acabou de acontecer, né? The Lost Reaper's Key. Ainda bem que não tem muito dano de queda. Yan often find problem with portal exits. Always seem to be off by few hundred feet. You are quite the samurai, Yan. You have much to learn, little one. Wise men say you can lead an ostrich to water, but you... Look, that's enough. Can't you speak normally? Yan always speak like this when on mission. I wish you wouldn't. It's really irritating. Ah, blue ladies speak with tongue of butter knives. Okay, okay. To get to Sappho's secret palace, you need to steal a jet ski from the Sea Reaper base. Ah, a jet ski? Reaper ski é um jet ski. Okay, I'm ready. Wait, little one. You must first find smarties to rebuild these ruins. They will keep you well protected. Ah, a próxima missão vai ser uma de base, então. Beleza. Gather Smarties e almas de Vimps. Não a carne, as almas. Construa uma base. Destroy the Army Barracks with your Tornado Spell. Tem um Tornado Spell? Nice. Bom, eu vejo vocês no próximo episódio. Foi mal, não tem legenda hoje, mas é o que dá pra fazer. É divertido ainda, assim. Falou, gente. Até mais. Se cuidem.